mais do que eu falar ou relatar o que esse monstro disse, você vai ver com seus próprios olhos o preconceito que emana na boca de um profissional que se diz profissional de jornalismo ou de futebol, que fala todos os dias para milhares de pessoas. Olha aí. Ô, mano, vocês estão loucos. Vocês estão se baseando por duas rodadas. Por isso que eu tô falando. Não, tô me baseando pela temporada. Pera, tô me baseando pela temporada. Deixa eu concluir essa porra aqui. Lógico. Então vamos lá. Vocês estão se baseando sim. Tá se baseando sim. O Ale se baseia na Copa do Nordeste, que é um lixo. É uma porcaria. Desculpa, hein? Falou do Bahia, falou do Fortaleza, falou do Sport. O Bahia é o mais forte desses aí. O Bahia é o que talvez nem lute pra não cair. Mas também não vai chegar em Libertadores. É uma porcaria também. É outro lixo. Desculpa, eu sou branco. Eu falo a verdade. Eu falo o que é verdade. Eu não sou louco. Eu sou realista, amigo. Falar que o Ceará é uma potência, é uma porcaria. Mas ninguém falou que é uma potência. Isso aí não representa jornalismo esportivo nenhum. Isso aí não deveria nem estar falando. Os coleguinhas dele aí deveriam imediatamente ter mandado ele parar com esse preconceito contra uma região tão rica, tão importante no Brasil, que é o Nordeste brasileiro. E com certeza daqui a pouco ele vai pedir desculpa, dizendo que a tataravó era nordestina, que a avó era nordestina, ou que o avô foi até cangaceiro no Nordeste. Porque é assim, né? Preconceituoso com o Nordeste já diz logo que tem um parente nordestino. Né? O racista diz logo que tem um amigo, um parente negro. O homofóbico diz logo que tem um amigo ou um parente gay. E o preconceituoso com o Nordeste já diz logo que tem um parente ou um amigo nordestino. Essa é a realidade. Daqui a pouquinho ele lança um vídeo aí pedindo desculpa. Preconceito com o meu Nordeste não. E atenção, torcida do Bahia. Atenção, torcida do Ceará. O Ale se baseia na Copa do Nordeste, que é um lixo, é uma porcaria. Desculpa, hein? Falou do Bahia, falou do Fortaleza, falou do Bahia, o Bahia é o mais forte desses aí, o Bahia talvez nem lute pra não cair. Mas também não vai chegar em Libertadores. É uma porcaria também, é outro lixo. Você simplesmente colocou o futebol nordestino como o lixo do futebol mundial. Domênico Neto, o nome dele. Eu não disse que ele já ia lançar um videozinho se desculpando? Quando eu briguei lá e me referi que os times do Nordeste são um lixo, que são uma porcaria, tecnicamente falando, eu não desrespeitei de forma nenhuma nenhum território do Nordeste, nem Bahia, nem Ceará, nenhum lugar desses. Muito pelo contrário, minha sogra, ela é cearense. Agora é mimimi, né? É brincadeirinha, né? Mimimi, brincadeirinha, uma desgraça, Domênico. Dodô. O que não presta, você joga na sua sogra, né? Agora tem sogra nordestina, né? Domênico, vem no Nordeste, vem! Tem uma brincadeirinha aqui pra você, ó. Vem, Domênico do Inferno! Vem, desgraçado! E agora é brincadeirinha chamar o Esporte Clube Bahia e Ceará de lixo! Na realidade, o futebol nordestino e a Copa do Nordeste de lixo! Que é um lixo! Você que é um lixo! Seu... O lixo do futebol é você, com a sua boca de cocô. Meu povo do Norte e do Nordeste, vamos cancelar esse cara. Esse cara aí não pode estar comentando futebol, principalmente nordestino. No dia que ele encontrar um nordestino, meu amigo e minha amiga, eu não sei nem o que pode acontecer com ele. Porque ele está falando é do nosso sangue, na nossa terra e do nosso futebol. Porque futebol é paixão e é cultura. Agora não aparece aqui na Bahia, não. Porque aqui, meu amigo, o pau come. Aqui, meu irmão, o sistema é bruto. Aqui, Domênico, o barril é dobrado. Aqui, Domênico, aqui, meu irmão, o acarajé pra você tem pimenta triplicada. E ó, quando se come pimenta, sabe como é que é, né? O sistema fica bruto pra você depois.